Vem aqui. Cachola do seu tamanho. Cachola. Vamos encerrar o vídeo, tá? Quer dizer, senhor Cécio. Vem aqui junto comigo. Batata? Você errou meu nome. Não, senhor. Acredita que Senhor tem Cécio. nome de batata aqui? Vamos encerrar o vídeo aqui. Eu vou... Tá vendo essa batata? Você deu o nome dela de Tata. Vem aqui, Tata. Vamos encerrar o vídeo. Tá bom, vamos encerrar o vídeo. Fica aqui junto com... Ô, galera, espero que vocês tenham gostado. Ai, que droga, meu. Deixa eu tirar essa armadura primeiro, antes de encerrar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Mas tchau aí, senhor Cécio. Joga coisas aí no ar. Joga coisa no ar. Joga coisa aqui. Joga coisas no ar pra decidir pedir da galera. Vamos se despedir. E finalizamos o vídeo aqui. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau, tchau. Vamos embora. E valeu, falou.